Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lulamper. Vocês devem estar achando estranho, né? Aqui cheio de máscara, bolsa. Então, eu vou mostrar para vocês algumas, né, das máscaras que eu já tenho aqui no meu canal. Na verdade, eu tenho 61 vídeos já com máscara para homem, para mulher, né? Máscara muito bonitas, né? E que se encaixam muito bem, que eu sempre me preocupo com isso. Porque muita gente me pergunta se tem, né? Se Lu faz isso, é que eu já tenho no meu canal. Então, o link já está aqui embaixo da playlist, tá? Dessas máscaras, tá? E da bolsa também. Vai estar o link. No meu canal você encontra todas essas máscaras, entendeu? Todos esses 61 vídeos, né? Que eu tenho de máscara. E você que está aí me assistindo, que gosta do que eu faço, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Tá bom? E nós temos também o grupo Lulamp, quem quiser participar, aqui embaixo está o link, peça participação. Esse grupo é para os inscritos no meu canal, né? Onde a gente interage bastante. É grupo no Facebook, tá, gente? Porque muita gente acha que é do WhatsApp. Não, é Facebook, tá? Então, muito obrigado a todos meus seguidores, um grande beijo para vocês, obrigado pelo carinho, se cuidem e vamos começar agora. Vou mostrar essas maravilhas aqui para vocês. Então, vou mostrar para vocês assim, muito rapidamente, mas dá para vocês verem direitinho, tá? Olha, essa aqui é em forma de 3D, diferente. Olha, essa aqui também tem esses encaixes aqui, ó, nariz e no queixo. Olha, essa aqui eu fiz recente. Olha, essa aqui é uma boa opção para os pais. Tá chegando o Dia dos Pais aí, olha só, esse modelo, né? Esse aqui também. Só troca o tecido. Tá? Olha aqui essa outra. Olha, gente, que máscara linda, com os encaixes maravilhosos, olha só. Olha essa aqui. Essa outra aqui, ó. A 3D. Essa é a 3D convencional, né? Olha aqui para homem também. Homem, mulher, olha só. As opções. Olha, essa aqui tem o elástico no nariz. Coloquei também a opção de colocar aqui um filtro, um lencinho, né? Outra. Também eu fiz com esse detalhe aqui, olha, em cima. Olha o branquinho aparecendo aqui. Dá pra fazer pra dar pro papai, né? Dia dos Pais tá aí. Olha aqui essa aqui. Essa aqui eu fiz ontem. Tá no meu canal. Coisa mais linda, né? Então, olha essas aqui. Olha, gente, coisa mais linda. Olha aquela 3D, né? Do formato diferente. Também tá no meu canal. Essa aqui, ó. Outro modelito. Olha esses aqui. Olha esse outro modelo. Também tem essa opção, né, de colocar filtro. Quem não quiser, só é não colocar, tá? Essa parte. Olha essa aqui também. Mais simples. Mas ela encaixa. Olha, tem onde colocar filtro também. Tem essa outra aqui 3D. Olha, esse modelo também soltei recente. Acho que muita gente confundiu com a 3D, não é? Só o tecido que é parecido. Olha só, coisa mais linda essa máscara.
Olha essa aqui. Com viés. Gente, não é difícil pregar viés, tá? Ainda mais em máscara, é muito simples. Olha essa aqui já estampadinha. Olha essa aqui como borboletinha, outro modelo em 3D. Essa aqui. Olha que maravilha. Olha essa outra aqui, com encaixe. Essa outra também que eu fiz com detalhe aqui, branquinho. Olha que coisa linda que fica. Olha, até para barbudo tem. Tá aqui, ó. Essa aqui é para barbudo. Olha esse modelinho também. Tá meio amassadinho, né? Mas porque tá guardada. Olha essa aqui que eu fiz também, recente. Tá? Essa aqui. Gente, não tá todas aqui não, tá? Eu tô dando ideia só pra vocês aqui, pra vocês entenderem o que que tem no canal. Essa aqui eu já até mostrei, que eu fiz duas. Tá? Olha, também tem essa bolsa que eu fiz, com opção de guardar as máscaras limpinhas e as sujinhas. As limpinhas ficam aqui dentro. Olha, isso aqui você tira, as minhas estão até aqui já, olha, abre, ó, aqui as máscaras, tá, aí que tem os botões, né, onde nós encaixamos aqui, ó, né? E tem também aqui atrás, olha, onde bota, coloca as sujas, ou seja, não tem contato nenhum com as limpas. Isso chega em casa, só é destacar, né? Fazer a higiene disso aqui e lavar as máscaras, tá? Tem esse bolso também aqui, olha. Você pode usar, né? Pra várias coisas. Deixa eu dar uma viradinha nela aqui pra vocês verem melhor. Deixa eu só tirar aqui, ó. Olha que bolsa linda que ficou. Olha, gente, isso aqui é o lado do avesso da bolsa, tá? Esse barulhinho aqui é da dessa fivela aqui, olha. Bolsa é linda, tá? Então, tem as opções, né? Eu me preocupei em fazer tudo isso, porque realmente a gente sai por aí, às vezes não sabe quanto tempo nós vamos passar fora, né? E é muito importante ter nossas reservas, né? Com a gente. Então, gente, mostrei aí algumas opções, tem muito mais, né, aqui no canal. Tem uma seguidora que achei muito legal, ela disse: Lu, faz sorteio das tuas máscaras. Ela até falou: ah, como eu queria ganhar uma máscara que você faz. O que que vocês acham? Vocês acham legal fazer esse sorteio? Deixa os comentários de vocês aqui embaixo, tá? Que eu vou ler todos. Vamos ver quantos comentários, assim, é que as pessoas têm interesse realmente em ganhar uma máscara da Lu. Eu faço com muito prazer para vocês, tá? Um grande beijo para vocês, se cuidem e até o próximo vídeo.